compra de carnes. Dá um tchauzinho aí, filho. E é isso aí, minha gente. Vamos lá, vamos lá. Pra muitas pessoas, gente, hambúrguer não é mistura, mas em casa é uma mistura. Então aqui tem 36 unidades por R$25,90 e eu vou levar dessa marca aqui, ó. Burger Fest, tá? Eu vou levar aqui, gente, steak. Esse aqui é o da Seara. Ele é muito, muito gostoso. E o da Perdigão, são os dois que eu mais gosto. Então, ele tá no valor aqui de R$1,35 a partir de 3. Eu vou pegar uma quantidade grande aqui. Eu ainda não sei quanto. Acho que vou pegar uns 20. É, gente, família grande é isso. A gente tem que ir aonde o bolso dá, né? Pra muitos, às vezes, é loucura, aquilo outro. Mas eu sei aonde o calo aperta lá em casa, né? Então, pra mim, acaba sendo bênção. Eu glorifico a Deus por isso. Prontinho, minha gente, ó. Colocamos aqui no carrinho. Pessoal, eu vou mostrando pra vocês o preço aqui, enquanto eu tô passando nos corredores, de algumas carnes aqui. Mas não quer dizer que eu já vou levar, tá? É que eu vou sempre pesquisando e depois eu venho só pegando o que eu tenho que levar. Ó, tem esse pacote aqui, frango a passarinho, ó. Com 3 quilos. Tá saindo R$35,70. Aí vindo pra cá, tem os filé de frango, ó. Filézinho, tá vendo? Filé de peito por R$45,00, 3 quilos. Que é aqueles pacotão grande. Mas eu também gosto de olhar os pacotes pequenos, porque às vezes você faz as contas, sai mais barato do que pegar esse pacote grandão. Aí tem esse daqui da Aurora, que tá R$45,90. Vindo pra cá, ó. Tem aqui os pacotes menores, que é esse aqui da Aurora, que esse aqui é meio da asa. Tá R$26,50, 3 quilos. Aí também aqui tem frango a passarinho, R$16,20 o quilo. R$15,95 o filezinho de sassami. E vamos aqui olhando. Esses aqui já são, ó, coxinha da asa temperado, R$15,90. Mas também só vem 800 gramas, não é 1 quilo. Tem aqui também, deixa eu ver, meio da asa por R$22,80, 1 quilo. E aí eu vou continuar procurando aqui, gente. Eu vou atrás do filézinho de sassami ou eu mesmo vou fazer o filé em casa. Como vocês sempre veem no vídeo, às vezes eu gosto de fazer em casa também porque rende e o frango ele é bem fresquinho ali também, sabe, gente? Eu vim aqui, gente, na parte aqui da onde fica o açougue, pra mim poder ver quanto que tá saindo o peito do filé, né? Do filé de frango. Ou se não, o frango com osso mesmo. Aí eu vou olhar aqui o valor, ó, tá R$18,60 sem osso. Eu vou mostrando aqui o preço, tá, gente? Também das outras carnes que tá me interessando também, que eu tô olhando aqui. Tem aqui também, ó, Copa Lombo R$19,90, que é essa daqui. Ela é muito saborosa, gente, muito molinha. Muito bom mesmo. Em falta, às vezes, do que a gente... Às vezes não dá pra comprar a carne vermelha, assim, naquela lá, super satisfaz a vontade de a gente comer uma carninha, às vezes, vermelha. Viu? Aqui, ó, peito... É sem osso, R$26,99. Vindo pra cá, coxão duro, R$34,90. Patinho, R$38,90. E é isso, minha gente. Deixa eu ver aqui. Vou pegar o frango, a coxa sobre coxa. Decidi, gente, vou pegar 3 quilos, tá? Ó, deu 3 quilos, R$662. E eu pedi aqui, gente, 2 quilos de Copa Lombo. Bacon, gente, eu vou levar esse pacote aqui, ó. Dessa vez eu vou pegar com um pouquinho mais de gordurinha, porque da outra vez eu peguei pura carne e eu gosto de que tenha um pouquinho de gordurinha pra poder soltar na comida ali, que dá sabor, né? E deu R$22,48 e o quilo tá R$25,60. Bisteca, gente, congelada, tá R$14,99. E aí tem aqui os pacotes, ó. E aí eu vou... pegar alguns pacotinhos aqui. Aí eu sempre pego com uma quantidade que eu sei que vai dar pra nós comermos. Se eu precisar fazer uma janta, eu sei que vai sobrar um ou dois a mais. Aí eu sei que dá pra mim tá fazendo, como fala, marmita também. Então, ó, tem esse aqui. Vou pegar mais esse. Olha como que é bom a gente ir pesquisando tudo.
Eu achei a bisteca que eu acabei de pegar, que vocês viram. Agora eu a encontrei por R$12,99, mais barata que a de lá, tá? Que é da marca Aurora. Aí olha aqui, gente, ó, da Aurora, ó. E vai sair bem mais em conta, bem mais barato do que eu pegar aquela lá. Tá vendo? Vou devolver então, tá, gente? Aqueles pacotes. E vou pegar pacotinhos desse jeitinho aqui. Gente, eu vou levar aqui a linguiça, tá? Linguiça de frango lá. Eu vou pegar aqui 4 pacotes dessa linguiça. Eu quero ver se eu pego tudo da fina, apesar que tem grossa aqui. Essa é fininha. Porque a fininha me rende mais lá em casa, sabe? Se eu pretendo fazer marmita, essas coisas. Nossa, como rende. Mas pelo jeito não tem da fininha. Acabou. É, pessoal, acabou, ó, da fininha. Acho que eu consegui um pacotinho só, ó. É tudo grosso, da grossa, ó. Tá no valor de R$14,50 a cada 1 quilo, cada pacote desse, tá? Pessoal, acabei de olhar aqui o preço da linguiça, tá R$14,90, aumentou bem, né, gente? Eu vou levar peixe, gente, vou pegar 2 pacotes desse daqui pra dar 1 quilo, tá R$10,98. Vou pegar, deixa eu ver aqui. Ó, é a marca Castanha. Esse aqui eu não sei, gente, é cheio de espinho. Eu não sei, mas acho que eu vou levar 3 pacotes, viu? É, acho que eu vou levar uns 3 pacotinhos. É isso aí, ó. 3 pacotes de peixe aqui, tá? Esse aqui é aquele filé. Filé de peixe, ó. Que gostoso, gente. Linguiça calabresa, gente, eu vou pegar aqui a pamplona, 2,5 kg, no valor de R$39,90. Eu vou levar, gente, aqui, ó, um pacote de salsicha, dessa daqui da Aurora, tá R$27,50. Gente, por incrível que pareça, né? Pra quem me conhece mesmo, acompanha o canal certinho, sabe que eu sou apaixonada pela perdigão. Mas a Aurora, ela tá muito saborosa, gente. A perdigão vem em primeiro lugar, na minha opinião. Mas a Aurora tá muito saborosa. Muito gostosa mesmo. Aí eu vou levar ela, gente. Vem 3 quilos. Eu vou levar aqui, gente, carne moída de boi. Ó, vou pegar dessa daqui. Vou levar 4 pacotes. Ai, tá torto, vai cair. Sim. Demos uma paradinha aqui, gente, no próprio mercado mesmo, que nós vamos comer uma coisinha. O dia que pedi um hamburgão pra ele, eu pedi um pedaço de bolo. Aí ele pegou um guaraná aqui. E é assim que nós terminamos aqui, eu já vou pro caixa, a gente passar as coisinhas. Aí ele foi lá pegar meu bolo. Prontinho, gente. Chegou meu bolo aqui, que é esse aqui, é de brigadeiro. Aí eu vou comer aqui, porque nós estamos com fome. Pessoal, o valor total foi de R$465,57. Minhas bolinhas de chuva, já estou aqui em casa, já fui colocando tudo aqui em cima da mesa e vou começar compartilhando com vocês, mas começando aqui hoje diferente, pela nota fiscal, tá? Então, vamos aqui para a data de hoje, ó. Focou. Hoje é dia 8/11/2023. Subindo para cá, ó. O valor aqui total foi de R$476,41 e teve um desconto de R$10,84 e ficou R$465,57, tá? Então, vamos lá. Vamos iniciar aqui pelo comecinho, pela salsicha, né? Gente, eu comprei esse pacotão aqui com 3 quilos de salsicha da Aurora. Vindo pra cá, nós temos carne moída da Free Master. Eu peguei 4 pacotes, né, pra poder dar 2 quilos. Mas eu sempre faço um pacotinho assim e eu faço render com batata, com cenoura, né? Sempre coloco alguma coisinha assim e faço multiplicar.
Descendo pra cá, tem bastante steak aqui, ó, na mesa. Peguei essa quantidade aqui, tem uns 20, tá? Só que já foi frito 3. Que fritou um pro Yuri, antes dele ir pra igreja com o Diego. E a Camille comeu um e eu comi um aqui também. Aí subindo pra cá, vamos aqui nessa ponta aqui, tem aqui as bistecas suína. Então eu peguei 4 pacotes da marca Aurora, né? E aí tem aqui em torno de 1 quilo, 1 quilo e pouquinho cada pacote. Também temos aqui a linguiça de frango. A linguiça de frango eu peguei 4 pacotes dela, porque você viu que o precinho dela tá começando a subir aí, gente. Já não é tão mais. Tá barata, mas não é tão mais barata como antes. Então eu peguei 4 pacotes aqui dela. Também, deixa eu ver aqui em cima, gente. Tem aqui a calabresa, que é um pacote bem grandão de 2,5 kg. Uma caixa aqui de hambúrguer. Esse hambúrguer, como eu falei lá para vocês, para algumas pessoas não é mistura, né? Mas aqui em casa serve como mistura, mas também a gente come com pão e assim a gente vai se virando, tá? Por isso que vem 36 unidades e aí eu gosto de deixar à vontade. Quer comer com a comida, come. Quer comer com hambúrguer, come. Fica lá na geladeira. Também descendo para cá temos o peixe. Nós amamos peixe frito, né? Só que aqui em casa todo mundo gosta de peixe frito. Aí, vindo pra cá, temos também aqui bacon, tá? Um pedaço bem grandão. Tá bem bonito. Também temos aqui 2 bandejas de ovos. Também tem aqui copa lomba em bife, que é uma delícia. Muito, muito bom. E bastante peito de frango aqui, ó. Cada pacotinho desse tem um peito de frango e meio, tá? Só um aqui que ficou com um peito só de frango, ó. Agora o restante é tudo um peito de frango e meio. Por isso que os pacotes são maiores. Também temos aqui coxa sobre coxa, que foram 3 quilos. E eu separei nos pacotinhos, assim, que eu sei que é a quantidade ideal para me fazer uma coxa sobre coxa com batata, que vai render tudo, né? E eu sempre separo a coxa da sobrecoxa e faço assadinho ali, que aí eu sei que vai dar para todo mundo comer gostosinho. Se eu precisar fazer marmita ali, vai ter certinho na quantidade. Então eu sempre deixo numa porçãozinha, sempre um pouquinho maior do que o normal. Porque se chega também uma visita, não pega a gente desprevenido, né? E outra coisa, vamos lá, para mais um ponto aqui. Todo mundo já sabe que eu foco mais nessas carnes aqui lá no atacadista, que é o que compensa aqui para mim. E durante o mês, gente, o que que eu faço com as carnes vermelhas? O maridão, os filhos, sempre passam no mercado lá. Aí eles falam: ó, hoje no final de semana vamos fazer um bifinho. A gente faz um bife, vamos fazer uma carne de panela no meio da semana ou no dia de semana. Aí eles vão lá, cada um compra. Aí às vezes uma vez é o Diego, uma vez a Camila, outra vez o maridão. E aí a gente vai comendo também carne vermelha durante o mês. Então não é uma coisa garantida que eu sempre compro ali. Eu compro coisa que vai me render, que eu tenho certeza que não vai faltar. E ali na carne vermelha durante a semana, no final de semana, é o nosso luxo ali quando a gente pode estar sempre comendo ali, tá bom? Então é isso, minha gente. Essa aqui foi a compra, tá? De carnes. Minhas bolinhas de chuva. Nós teremos agora uma receita de pão, tá? Pão de leite, que eu vou colocar junto desse vídeo, porque eu fiquei devendo aqui para vocês aqui no canal. Mas para poder pagar aqui essa dívida que eu tô com vocês, então eu vou colocar logo depois da nossa oração. Fiquem com o vídeo do nosso pão de leite caseiro. Que Jesus Cristo abençoe a todos os lares, para que nunca venha faltar o pão de cada dia. Visita, Senhor, o celeiro de cada um daqueles que me escutam nesse exato momento e daqueles também, Senhor, que não estão me escutando, mas o Senhor está lá cuidando de cada um dos seus filhos. Abençoe o celeiro, Senhor, com o melhor da terra. Que eles venham ser surpreendidos pela tua presença, Senhor, sabendo que é o Senhor quem chegou com a providência do melhor para aquela família que necessita e que precisa. Muito obrigado, Senhor, pela tua bondade, pela tua misericórdia que nos alcança em todo o tempo. Porque, gente, até mesmo num banho quentinho, nós temos que agradecer a Deus. Então, gente, vamos sempre agradecer a Deus, mesmo nos tempos difíceis ou nos tempos bons. A gratidão não pode nos faltar. Temos que ter em abundância em nossos corações, sabe?
Então é isso, minha irmã e meu irmão. Que Deus abençoe você, tua família grandemente. Minhas bolinhas de chuva, agora vamos lá para a receitinha do nosso pão caseiro. Ah, e lembrando que o vídeo da compra do mês está com um pesadão, que eu fiz a compra no mesmo dia que essa compra de carne, já está aqui no canal. É só vocês descer um vídeo abaixo desse, que o vídeo da compra do mês já está aqui. Tá legal? Então, bora lá para a receitinha do pão de leite. Minha gente, eu vou testar hoje uma nova receitinha aqui de pão de leite e vamos ver no que vai dar. Eu tenho bastante vídeos aqui no canal, comigo fazendo pão, né? Porque eu amo fazer pão, gente. Mas essa receita aqui é novidade para mim. Não sei se vai dar bom ou se vai dar ruim. O importante é tentar e nunca desistir. Rimou aí, minha gente. Vamos lá. Vamos lá, que já tô com a minha farinha de trigo aqui e já vou passando a receita para vocês enquanto eu vou preparando. Essa medida aqui, gente, é de 240 ml. Vai ser a minha medida que eu vou estar usando aqui para medir a farinha de trigo. Vamos precisar de 4 xícaras e meia de farinha de trigo. Ó, eu passei um pouquinho, mas é bom colocar rente, tá? Ó, o copinho. Agora, gente, eu vou medir aqui 2 xícaras de leite no mesmo medidor, tá, gente? Pra gente não sair fora da receita. E eu tenho que deixar esse leite aqui ele morno. Já vou explicar para vocês. Acabei de mornar esse leite, tá? E vou acrescentar aqui, ó, um sachê de fermento biológico. Esse aqui é de 10 gramas, tá? Inteiro aqui. E aí, nós vamos hidratar esse fermento. Lembrando, gente, que o leite ele tem que estar em temperatura um morno, igual o leitinho de neném, de criança, tá? Aí vocês não vão errar quando for medir. Tem que mexer até ele dissolver todo, tá? E aí, depois que ele dissolver todo, vamos reservar ali no cantinho e dar continuidade aqui à nossa receita. Vou acrescentar agora aqui, gente, ó, uma colher de sal, dessas daqui, ó, pequenininha, mas ela cheia, tá? E também agora 3 colheres de sopa de açúcar. Vou acrescentar agora 60 ml de óleo de soja. Agora eu vou agregar aqui esses ingredientes e vou acrescentar o leite com o fermento que nós deixamos aqui descansando. E vamos lá. Pessoal, eu tava me esquecendo de um detalhe. Eu vou colocar aqui, ó, 8 gotinhas de, opa, de corante. Ixi, três, peraí, quatro, cinco, seis, sete, oito. Vamos mais uma. Oito. Esse corante não é, como que fala, obrigatório colocar, tá? Eu tô colocando só pra poder dar aquela cor bonita no pão quando a gente vai comprar na padaria o pão de leite, tá? Aí agora eu vou agregar tudo. Conforme vai mexendo, ele vai soltando melhor aqui. Que era pra ter, já ter colocado. Agora que eu coloquei o leite. Eu tô vendo aqui que ele tá um pouco pegajoso, não vai dar para me poder colocar a mão aqui para tá sovando. Então eu vou começar a polvilhar aqui farinha de trigo até eu conseguir sovar tranquilamente sem ficar grudando a mão. Mas não posso exagerar na farinha de trigo, porque qualquer pão que exagerou pesa a massa ou acaba estragando a receita. Gente, vou polvilhar aqui e vamos ver se eu consigo. Lembrando que eu tô com as mãos limpinhas, tá? Mão limpinha, unha limpinha, tudo é importante, gente, dar uma avaliada aí antes, né? Só que eu vou polvilhar mais um pouquinho porque tá grudando. É de pouquinho em pouquinho, tá, gente? Some people have written books, some have a great look that covers the mess. Kids who are 17, I don't know what to do.
segredo de todo pão é sovar bem, tá? Então, vamos sovando, sovando bastante aqui, até ela ficar uma massa bem lisa, mas bem lisa, um liso bem bonito. Ainda ela não tá um liso totalmente bonito, ó. Aparentemente, parece que tá legal, né? Mas ainda não. E não pode exagerar, tá, pessoal, na farinha de trigo. Lembrando sempre. E vamos sovando. 30 minutos deixando agora o pão descansando, tá? Não esqueçam só de cobrir esse pão para poder acelerar o processo. Se passaram, gente, aqui, ó, 40 minutos. Eu acabei deixando um pouquinho mais. Olha que massa linda. Nossa, gente, eu tô aqui encantada com essa massa. Que coisa linda. Muito bonita. Aí agora eu vou começar a moldar, tá? Os tamanhozinhos dela, já vou colocando na forma. Eu já vou untar aqui minha forma, porque como eu já vou colocar o pão aqui, eu vou untar somente com óleo, tá? É, dessa vez eu não vou colocar manteiga e nem farinha de trigo, pra não ficar aquela marca de farinha de trigo no fundo, de queimadinho da farinha, tá? Ficar só aquele queimadinho natural do pão mesmo. Aí eu sempre gosto de untar todo o pão que eu faço assim, que eu vou fazer individual. Eu gosto de untar também as lateral assim, ó. Porque se grudar aqui, né, a gente já dá aquela facilidade pra desgrudar. Eu vou polvilhar aqui, ó, um pouquinho de farinha. Porque eu vou dar uma cortada aqui na massa. Pra mim fazer os rolinhos, pra mim poder começar a enrolar. Gente, que massa maravilhosa. Olha que linda. Perfeita. Opa, deixa eu dar a volta aqui. Ó, agora eu vou cortar essa massa. Vou cortar assim, ó. Tá vendo? Some people have written books, some have a great look that covers the magazines for kids who are 17. I don't know what to do, staring into the blue sky and just waiting. E vou cortar 4 dedos meu aqui assim, tá? Ó, vou colocar 4. É, 4 tá bom. Ó, 4. Aí daqui a pouco. Ó. Espero que esteja dando pra vocês ver. Tô fazendo sombra aqui, mas é o ângulo que eu tô aqui com vocês que tá um pouquinho ruim. Se eu gostar dessa massa, que eu acredito que eu vou gostar, porque eu já tô gostando de trabalhar com ela, qualquer coisa depois eu vou ver se eu faço essa receita de novo amanhã. Aí eu quero ver se eu faço o dobro. Into the blue sky and just waiting for a sign. Some they are certain of what awaits them when it all ends, but I don't know. Agora eu vou polvilhar mais um tequinho aqui, apesar que não tá grudando, né? Mas só pra não estragar caso vier grudar. Agora, gente, o que eu vou fazer, ó? Eu vou abrindo com a mão assim, ó. Tá vendo? Fez um quadradinho. Aí eu vou fazer assim, ó. Esticar. E aí eu venho aqui, ó. Enrolando os pãozinhos. Assim. E sempre apertando esse meio aqui, tá? Aí. Não esquecer de apertar esse fundinho aqui, que senão ele vai abrir. Ó. Mm-hmm.
be remembered in this century? Or will I be forgotten like dust in the wind? Or the talk of the town that we are? That... Prontinho, gente, acabei de enrolar aqui todos os pães. Agora eu vou aguardar ele dobrar de tamanho. Eu vou deixar esse pão descansar mais uma vez e depois eu vou levar pro forno. Dobrou de tamanho aqui os pãezinhos, tá? Coisa mais linda. É, eu não vou, tá, gente, pincelar esses pães com gema, nada disso. Eu vou deixar ele assar naturalmente, ele vai ficar moreninho. E assim que eu tirar ele do forno, aí eu vou mostrar o truquezinho, que é pra poder deixar o pão brilhosinho, igual pão de padaria, tá? Pão de leite de padaria. Então, agora eu vou levar pro forno, meu forno já tá pré-aquecido em 180 graus. Tá, em 180 não, eu coloquei em 200 graus, tá? E vou deixar assando ele em 200 graus e dependendo ali eu vou aumentando um pouquinho pra ele poder ficar bem assadinho e bem fofinho. Pão assadinho, minha gente, olha que lindeza de pão. Aí agora, minha gente, pra dar aquele brilho bonito que a gente vê na padaria, nós temos que fazer o quê? Derreter aqui, ó, umas duas colherzinhas aqui, ó, de margarina ou manteiga. E aí a gente vem pincelando esse pão pra dar aquele brilho especial. Hey, I heard you got a new best friend. Yeah, it hurts a bit, I won't pretend that it doesn't matter that you're with someone else. That's how it's supposed to be. If I'm unable to make you happy, then it's for the better that you are not with me. That's why I wrote you a letter, 'cause you see I write so much better than I speak. And I need to tell you, you were my best friend. Feel like it was long ago. We were head over heels in love, thought it lasts forever, but somehow we got lost. Looking back, I didn't realize what was wrong with me. I can't deny I took you for granted. You finally had enough of pessoal, vou ficando por aqui. Obrigada pela companhia de vocês e até o próximo vídeo, se Deus quiser e assim ele permitir. Tchau, pessoal.